Bate coração, ele vai com delas, como diz, eu sou Jan Sardinha, sejam bem-vindos a mais um vídeo. O primeiro vídeo que viralizou aqui no canal foi um vídeo onde eu falava do Kelly Silva no tempo quando ele lançou os 5 minutos, que foi uma loucura total na internet. Aquele vídeo me deu tanta visualização e eu tenho que agradecer ao Kelly Silva, que nunca pensou em me processar devido às piadas e brincadeiras que eu meti naquele vídeo. O vídeo tá lá até hoje, se você quiser ver é só entrar aqui no canal e o vídeo tá lá disponível. Mas o segundo vídeo que viralizou muito também foi um dos vídeos onde eu falava sobre a Miss Luanda de 2017, que teve aí um caso, uma polêmica, uma loucura total. Deixe lá, vou deixar até o vídeo aqui no iCard para vocês voltarem a ver. Então, tem mais uma situação de uma Miss aqui atualmente na banda, e é exatamente sobre esse caso que vamos falar. Então, deixe um bocado a tela, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo e traga mais pessoas aqui para poderem assistir os vídeos do canal. Vamos lá saber, essa moça é muito feia ou não para ser Miss? A Bazar Angola é uma empresa com mais de 10 anos no mercado nacional e tem sido responsável por trazer às casas dos angolanos os melhores produtos de limpeza e bem-estar para todos os angolanos. Produtos como Madar, Ultra, Ama e Glória estão diariamente nas nossas casas para uso constante. Mas agora se liga nesse kit doméstico que a Bazar Angola preparou para os inscritos do canal. Com apenas 8 mil kwanzas você poderá adquirir mais de 20 produtos da linha e dos lançamentos dos produtos da Bazel, e você vai adquirir de forma fácil recebendo na tua própria casa. Então a lista de produtos está aqui na descrição, deixa um bocado para você conferir. E para você adquirir esse kit só precisar mandar esse código que está aqui, etiandrobea21, para o número que está aqui na tua tela, e assim você já estará a adquirir esse lindo kit com vários produtos diversos. Concurso de beleza são um sonho de muitas meninas, e meninos também. Já imaginaste você ser considerado o símbolo de beleza de um país? Muita gente cria. Ainda mais aqui em Angola, que temos rostos muito bem conhecidos como Micaela Reis, Lesliana Pereira e até mesmo a Zuleika Wilson, que em determinado momento das suas vidas passaram a ser olhadas e consideradas como símbolo de beleza nacional. Mas também nem sempre dá lá muito certo. Imagina você que venceu um concurso de Miss e depois tem a sua imagem questionada, a sua beleza supostamente não condizente com a realidade do tal concurso, aquilo que se pede nessa tal atividade de beleza. É exatamente isso que tem estado a acontecer com a Márcia Marília Agostinho de Menezes, que vai representar a Angola no Miss Grand Internacional 2021. O pior é que a Márcia já tem vindo a sofrer hates desde que ela foi eleita Miss Angola Internacional, ou alguma coisa equivalente. Eu não sei bem qual é a nomenclatura que ela teve, mas ela foi considerada e venceu o concurso do gênero. Mas as pessoas na internet não cansaram de fazer memes, piadas e um monte mais de brincadeiras, bullying e outras coisas mais com a imagem da Márcia, tendo questionado a sua beleza. Muita gente até ultrapassou o limite da brincadeira, chegou mesmo a criar teorias da conspiração, dizendo que supostamente a Márcia teria passado no teste do sofá para conseguir essa posição. Teste esse que é muito conhecido aqui na banda em acontecer exatamente nos concursos de Miss. A título de exemplo, um amigo meu, Pepe, veio ter comigo para ajudar uma moça que tinha interesse em participar em um concurso de beleza. Não sei se é esse concurso que a Márcia participou, mas ela tinha interesse em participar num concurso de beleza, e para isso ela queria criar alguns vídeos e o seu tema de campanha seria depressão, principalmente depressão pós-corno. E ela estava com interesse em criar coisas mais no sentido do audiovisual e tentar se aproximar mais dos jovens angolanos para falar mais sobre depressão. Mas em um determinado momento da sua vida, a moça lhe foi colocada a questão
para poder vencer o concurso. Segundo relatos do meu amigo Pepe, ele diz que a moça foi abordada por um dos organizadores do evento, lhe dizendo que ela praticamente, pela sua beleza, fisionomia e a forma do seu corpo, já estava muito mais do que aprovada, já teria vencido o concurso. Mas ela teria que fazer um pequeno agrado a dois patrocinadores, que deveria ir para a cama com os dois ao mesmo tempo, na mesma noite. Claro que ela ficou bem assustada e então ela resolveu ligar para esse meu amigo Pepe, que também é psicólogo, para saber qual era a sua opinião, né? E claramente o meu amigo foi contra, e o único conselho que ele lhe deu foi: minha irmã, desiste desse mambo, espera uma outra cena, vai fazer uma outra coisa, mas... E fazer esse mambo com esses pais, esquece, esquece, deixa embora, é? Já havia acontecido também com um moço que tinha intenções em participar no Mr. Angola. E o mesmo também lhe foi colocada a questão de passar uma noite com o patrocinador. Então é para tentar explicar que os testes de sofá em concursos de beleza aqui em Angola é uma realidade, mas não é muito colocada a fundo, quer dizer... Depende da maneira como é colocada a questão para o candidato. Mas pronto, a Márcia já ganhou e tal. Mas mesmo sendo ela indicada como representante de Angola, a Márcia não tem tido um grande suporte do povo angolano. Tem sido muito atacada, entre hates, bullying, estigas, é mesmo muita pressão nas redes sociais contra a Márcia. Ela atualmente é tida como a concorrente menos linda dentre as participantes deste Miss Grande Internacional 2021. O concurso tem 41 candidatas e tem sido uma grande dor de cabeça para conseguir ir para lá representar Angola, seja viajando, seja de roupa e outras coisas. A situação para Márcia tem sido um tanto quanto complicada, né? E ela tem tido muitos ataques. Até mesmo um site norte-americano, que é o Flex Award, chegou a atacar a Márcia também, lhe dizendo que ela é a menos bonita, e também atacou os concursos de beleza aqui de Angola, onde dizia que os concursos de beleza em Angola são um autêntico teatro e que dentro dos corpos de jurados existe muita corrupção. É, acho que eu acabei de falar que isso. Mas voltando propriamente à questão da Márcia e às suas complicações para poder representar Angola, é que, infelizmente, ela não teve nenhum suporte dos estilistas angolanos para poder fazer as suas roupas para apresentar. Mas, devido à sua simplicidade e glamour, Márcia conseguiu o suporte de um estilista tailandês que vai lhe ajudar durante esse tempo. E para as suas roupas, ela tem estado a usar vestidos antigos da sua mãe e também tem recebido algumas roupas feitas por um alfaiate aqui da banda, e roupas essas feitas a partir de tecidos que a sua mãe lhe ofereceu. Ela ainda veio a público e disse o seguinte: acredito que a minha mãe tem esses vestidos há mais ou menos 20 anos, passei por situações embaraçosas e quando disse a minha mãe, não pensou duas vezes, foi comigo ao quarto dela e disse-me: filha, tira os vestidos que estão aqui e leva-os ao concurso. Tenho muitas roupas da minha mãe comigo porque ela queria garantir que eu chegaria à final do concurso bem apresentada. Minha mãe tem tecidos que ela manteve por mais de 20 anos. Ela me deu tecidos para levar ao alfaiate para fazer algumas roupas para mim. E meu amado alfaiate não pensou duas vezes antes de se dedicar em me ajudar, disse a Márcia. Não, mas é mentira. Se você ouviu essas palavras da Márcia e não tiveste nenhuma vontade de chorar ou de pelo menos ter a empatia de abraçar a Márcia nesse momento, você é feiticeiro. Você é bruxo, demônio. Sinceramente, eu quando comecei a ouvir as questões da Márcia e ver os memes que as pessoas estavam a fazer, com certeza eu fui uma daquelas pessoas que riu muito, levou muito na piada, concordou que ela fosse feia. Mas depois de tudo que tem passado e tem acontecido com a Márcia, eu quero mais do que ela ganha. Eu quero mesmo que a Márcia vença esse concurso, não só para mostrar às pessoas do que ela realmente é feita, mas também
para mostrar que os esforços que as pessoas fazem para determinada coisa devem ser valorizados. E nós, como angolanos, vendo a nossa representante lutando como nós temos lutado também nas nossas vidas, devíamos olhar para ela e sentir-nos representados por ela. Não é pela fisionomia, não é pela cara, mas sim da forma como ela luta para conseguir alcançar os seus objetivos. Os angolanos têm essa mesma característica. E a Márcia representa-nos muito de níveis escatológicos, talvez níveis mesmo bem loucos. A Márcia é uma grande representação para o povo angolano. E nós, às vezes, devemos saber que nem sempre se trata da questão de beleza física. Só pelas coisas que nós fomos vendo aqui da Márcia, a Márcia é muito mais bonita por dentro. Não vamos falar muito por fora, isso já é convosco. Mas por dentro é uma pessoa incrível. E graças a Deus, ela ao seu redor também tem pessoas incríveis. E eu desejo muita sorte e muita força para Márcia, que ela consiga trazer essa vitória aqui para Angola. Bom, pessoal, esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de descer um bocado a tela. Se inscreva, deixa o teu like, compartilhe esse vídeo. Traga mais amigos aqui para assistirem os vídeos do canal. E Márcia, força, vence esse mambo. Traz esse mambo aqui e que tenhas o melhor resultado nesse campeonato de beleza, né? Então, assista esse vídeo que está aqui. Vamos lá com o dedo concursor. Nós nos vemos no próximo vídeo. Fiquem bem porque eu basei.